teatro de eletricidade, ciência. Tá falando que eu sou elétrico. Se eu tocar aqui vai acontecer alguma coisa. O que vai acontecer? Ih, caraca! A mão tá dando choque aí. Cadê? Cadê mais? Eita ferro! Olha que maneiro! Isso aqui é um laboratório. E tem um show chamado Lighting, claro, né? Tem a ver com a eletricidade. Welcome to the Theater of Electricity. Então, aqui. Olha lá. Mostrando como é que a eletricidade se propaga. Caraca, aí. Uma temperatura aqui em cima fica menor, mas embaixo fica maior. Caraca. Aí. É, bem legal.